Vamos contar os números de 1 a 10. 1. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. Vamos contar os objetos. Quantos objetos estão aqui? Sete. Sete objetos. Quantos objetos estão aqui? Nove. Nove objetos. Quantos objetos estão aqui? Quatro. Quatro objetos. Quantos objetos estão aqui? Dez. Dez objetos. Quantos objetos estão aqui? Um. Um objeto. Quantos objetos estão aqui? Seis. Seis objetos. Quantos objetos estão aqui? Oito. Oito objetos. Quantos objetos estão aqui? Dois. Dois objetos. Quantos objetos estão aqui?
5. 5 objetos. Quantos objetos estão aqui? 3. 3 objetos. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. Adivinhe o animal pelo seu som. Você consegue adivinhar este animal? É um leão. Você consegue adivinhar este animal? É um tigre. Você consegue adivinhar este animal? É um gato. Você consegue adivinhar este animal? É uma girafa. Você consegue adivinhar este animal? É um cachorro. Você consegue adivinhar este animal? É um elefante. Você consegue adivinhar este animal? É uma vaca. Você consegue adivinhar este animal? É um cavalo. Você consegue adivinhar este animal? É uma zebra. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. Vamos aprender alguns pássaros. Pardal. Corvo. Pomba. Avestruz. Yeah.
Flamingo. Beija-flor. Coruja. Papagaio. Pinguim. Galo. Peru. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal. O Sistema Solar. O Sol é a estrela no centro do Sistema Solar. É uma enorme esfera giratória e brilhante de gás quente. O Sol é a fonte de energia solar. Que planeta é esse? Mercúrio. Que planeta é esse? Vênus. Que planeta é esse? Terra. Que planeta é esse? Marte. Que planeta é esse? Júpiter. Que planeta é esse? Saturno. Que planeta é esse? Urano. Que planeta é esse? Netuno. Sol. Mercúrio. Vênus. Terra. Marte. Júpiter. Saturno. Urano. Netuno. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal.